Bom, e já que estamos na cidade que nunca dorme, não é mesmo? É claro que a gente tinha que aproveitar um pouquinho. Então, enquanto seu pai, o Sidney, está lá desbravando outros lados da cidade, a gente veio aqui para o Lower East Side para acompanhar uma novidade que está fazendo até fila na porta. The Egg House. E aí, todo mundo preparado para desbravar o universo do ovo? Tá preparado, Gui? Vamos. Vambora? Vamos agora. Vamos. Então, todo mundo convidado. A Egg House é a primeira instalação com a temática ovo lançada aqui em Nova York. O projeto foi criado pelo Sense Studio, por um grupo de jovens designers americanos. Eles estudaram os aromas e sons dos ovos e criaram até alguns itens para degustar, como pirulito e sorvete. Os artistas criaram um personagem para representar a ideia, um ovinho, claro, chamado de Alice. Na história, Alice tem um sonho de se mudar para Nova York. Gui, olha que sensacional! A gente tá aqui na casa do ovo, gente. E logo na entrada, uma frase bem interessante, que é tipo uma lição do ovo, né? Live your life sunny side up, or over easy, or scrambled. Que quer dizer, né, Gui? Tipo assim, vive a sua vida do jeito que você quiser. Pode ser no estilo ovo frito, no estilo ovo mexido, ou então um omelete. O que vale é viver, não é mesmo? É, cada um do seu jeito, né? É isso aí. Vamos continuar vendo aqui as coisas. O público pode conhecer e explorar a Casa dos Sonhos de Alice, que possui ambientes interativos e multissensoriais. Bom, então agora a gente vai entrar na intimidade do anfitrião da Egg House. A gente vai entrar no quarto do Alice, ou da Alice, né? Tanto faz, ela pode ser, esse ovo é homem, é mulher, eu não sei, vamos descobrir. Gente, que emoção, a gente tá aqui sentados na cama da Alice. Estamos conhecendo agora a protagonista dessa história. E eu vou perguntar pra Megan aqui, que é a roommate da Alice, right? Tell us what's the story behind Alice House. So the story behind Alice's house is that we wanted to create like, so this all was a dream that turned into reality. And we want to show our audience, our customers, that like when you walk into this room, you'll be inspired to achieve your dreams because it might turn into reality. Wow, so we are at Alice's Dreams. Yeah. Nice, very wonderful. E agora a gente chegou aqui no subconsciente da Alice, que até o ambiente fica mais intimista, a musiquinha muda, o lugar fica mais escuro. E daqui a gente se despede da The Egg House, diretamente de Nova York. Eu adorei, você gostou, Gui? Eu gostei também e recomendo para todo mundo que se tiver em Nova York e puder vir aqui. É isso aí, gente. Um beijo e até a próxima.